Muitas pessoas me perguntam qual é a diferença entre o ritmo de Mor e o ritmo de Lec, que é muito similar, é uma coisinha de nada, mas ó, eu vou mostrar a diferença. Tugurugum bum baragadum dum. Isso é Mor. Tugurugum bum baragadum dum. Isso é Lec. É complicado, né? Mas ó, Tugurugum bum baragadum dum. Tugurugum bum baragadum dum. Sentiu? Tugurugum bum baragadum. E aí o segundo. Tugurugum bum baragadum. Dá pra entender, né? Quem sabe, sabe.